O ex-primeiro-ministro italiano Silvio Berlusconi compareceu nesta sexta-feira a um tribunal de apelação de Milão. Berlusconi foi condenado em primeira instância a 4 anos de prisão por fraude fiscal, mas a pena foi reduzida a 1 ano por uma lei de anistia. Nesta sexta-feira, a promotoria do Tribunal de Apelação pediu a confirmação da pena de 4 anos. Mais uma vez, o ex-premier alegou inocência. Silvio Berlusconi é acusado de praticar manobras contábeis para reduzir os lucros do grupo Mediaset na Itália para pagar menos impostos. O veredito do caso vai ser anunciado em 23 de março. Os escândalos que envolvem Berlusconi não impediram de entrar novamente na vida pública. O partido dele foi um dos mais votados na eleição legislativa do último domingo.